Fala pessoal, tudo certo? Aqui é o ClickBK e hoje eu vou falar com vocês sobre o episódio que acabou de sair de Kaiju número 8, episódio 10. E família, que episódio magnífico! Que episódio magnífico! Eu fiz questão de acordar cedo hoje, um pouco mais cedo, pra falar sobre esse episódio com vocês o mais rápido possível. Mas antes, deixe o like, se inscreva no canal e ative o sininho para receber o máximo de notificações possíveis, beleza? Ó, pessoal, eu vou pedir caridosamente para vocês também virarem membro aqui do canal para vocês me ajudarem ainda mais a produzir mais conteúdo, a melhorar o meu cenário, a melhorar a qualidade da câmera, microfone e tudo mais, beleza? Então, se você gosta aqui do canal, quer continuar acompanhando com mais qualidade ainda, vire membro do canal para você me ajudar, ajudar a nós a crescer muito mais, fechou? Então, bora pro vídeo. No episódio 10 de Kaiju número 8, tivemos a continuação da luta entre vice-capitão Soshiro e o Kaiju número 10. E família, que luta absurda. Absurda, absurda. A gente vê que daqui pra frente, né? Daqui pra frente existia um Kaiju, o anime Kaiju número 8 antes do Kaiju número 10 e agora depois do Kaiju número 10, né? Porque muita coisa interessante aconteceu nesse episódio e muitas revelações também aconteceram nesse episódio, né? 80-90% do episódio é basicamente só porradaria entre o Soshiro e o Kaiju número 10, mas ali pro finalzinho tem algo que, digamos assim, estamos esperando 10 episódios aí pra isso acontecer, tá ligado? 10 episódios. O episódio começa com o Kaiju número 10 se transformando, né? Tendo aquela transformação depois de ter tomado um cacete pro Soshiro no episódio 9. E a gente vê que ele fica enorme, enorme. E o Soshiro, o vice-capitão, ele não é bom contra Kaijus grandes. Por quê? Porque Kaijus grandes normalmente tem a couraça mais forte, mais firme, né? Além de o núcleo ser em um canto muito difícil, né? Tipo, assim que o Kaiju número 10 se transformou, o núcleo dele continuou no mesmo lugar, mas só que, tipo, 5 metros de altura pra cima, tá ligado? Algo do tipo. E isso dificultou bastante o Soshiro de conseguir chegar lá, né? E pra piorar a situação do nosso vice-capitão, o traje dele já tinha atingido a capacidade máxima há muito tempo, no último episódio. Então, tipo, ele já tava há 10 minutos usando o traje na sua capacidade máxima. Isso significa que ele tava começando a usar o seu corpo ao extremo, entendeu? Mas como vice-capitão, isso não impediu ele ainda de fazer um baita estrago no Kaiju número 10, né? A gente vê o pessoal ali da equipe científica que fica no laboratório falando pra ele parar de lutar, porque ele só tem mais um minuto e tal. E ele fala que esse um minuto é o suficiente ali pra ele, pelo menos, tentar fazer alguma coisa contra o Kaiju número 10, né? E ele realmente tenta. O problema é que todos os Kaijus que a gente viu até agora, nessa forma humanoide, eles conseguem transformar seu corpo, né? Assim como o Kafka consegue transformar o corpo no Kaiju número 8, o Kaiju número 9 também consegue transformar seu corpo, o Kaiju número 10 também consegue. E o esquema do Kaiju número 10 é muito essa questão dos olhos ali, né? Em formato de cruz, que o vice-capitão tentou atingir o núcleo dele, mas assim que ele ia atingir, o Kaiju número 10 colocou um monte de olho atrás e impedindo que isso acontecesse, né? Então, depois que o Kaiju número 10 se transformou, o Soshiro meio que só batia em nada, praticamente, né? Tipo, ele causava ali dano, mas não era dano relevante o suficiente pra surpreender o Kaiju número 10, né? A única coisa que tava atrapalhando muito o Kaiju número 10 de matar ele era a extrema velocidade do Soshiro, né? Ele é extremamente ágil. E aí, chega um momento muito interessante da obra, que o Soshiro leva uma porrada e todo mundo acha que ele vai até morrer naquele momento, mas só que ele foi muito esperto porque ele colocou 100% de defesa no seu traje ali naquele momento do impacto. Mas vemos um flashback ali da infância dele. O vice-capitão sempre foi muito bom com katanas, com espadas, com facas, esse tipo de coisa. Mas só que um parente dele, provavelmente pai ou avô, fala pra ele que se ele tivesse nascido 18 anos antes, ele seria um prodígio, seria tipo um astro ali no mundo, porque seria muito útil o poder dele. Mas só que infelizmente, hoje em dia, esse poder que ele tem com facas, com katanas, não serve mais pra nada, porque temos armas de fogo, né? E ele envelhece, e ele entra pra tropa, e um capitão da tropa fala isso pra ele também, que tipo, mano, você usa faca, então qual a necessidade que eu tenho de você aqui, né? Até que chegamos à nossa querida capitã, que
pede pro Soshiro entrar pra sua tropa, né? Entrar pra sua tropa, porque ela fala que ele é o oposto dela. E ela quer que ele limpe o caminho pra ela poder atirar. Porque enquanto a capitã é totalmente de atiraria, não sabe... Ela mesmo fala que não sabe usar uma faca de pão. O Soshiro, ele limpa todo o caminho pra ninguém atrapalhar a capitã de fazer seu trabalho, que é aniquilar os kaijus que aparecem pela frente. Porque a gente vê que a arma da capitã é algo muito pesado, precisa de um tempo para ser recarregado, então ela precisa de alguém que dê esse suporte para ela, e esse suporte é nada mais ninguém menos do que o vice-capitão Soshiro. E é basicamente isso que acontece. Assim que ele acorda, a gente vê o capitão Soshiro quase indo à morte, até que a capitã Yashiro chega destruindo um dos braços do kaiju número 10. Exatamente isso, destruindo, usando 100% ali do seu poder, mas só que infelizmente não acertou seu núcleo. E, como eu falei agora, ela precisa recarregar. Então ela recarrega, dá outro tiro, recarrega, dá outro tiro, até que realmente consegue abrir a couraça para atingir o núcleo ali. Mas só que a gente tá falando de um kaiju consciente, né, que é o kaiju número 10, e ele começa a lançar os Yojus, que estavam ali, aqueles pássaros kaijus, como mísseis na direção da capitã, tentando atrapalhar ela. Mas só que o que acontece? O vice-capitão, ele precisa imobilizar, pelo menos por uns 5 segundos ali, o kaiju número 10, para a capitã atingir exatamente o núcleo dele. Então, ele começa a bater nas juntas, ali no tornozelo, para ele cair, alguma coisa assim, falando que só precisa imobilizar, até que a Shinomiya aparece para ajudar também. Mas só que mesmo a Shinomiya, sendo uma das mais fortes da equipe, sendo o terceiro pilar, né? Porque ela é o terceiro pilar do esquadrão ali, só ficando atrás da capitã e do vice-capitão, ela não consegue causar um dano nele, não consegue nem atravessar a couraça do kaiju. Então, o vice-capitão, o Soshiro, fala pra ela continuar, porque ele vai abrir a couraça e ela bate pra tentar causar um dano muito forte. E é exatamente isso que eles fazem ali na junta do joelho dele, né? Então eles conseguem deixar o kaiju de joelho, mas só que a Shinomiya fica totalmente esgotada, porque mesmo ela sendo forte, ela não tem experiência ainda que a capitã e o vice-capitão têm, né? Então ela fica esgotada e não consegue fazer mais nada, mas conseguiu abrir a possibilidade ali da capitã atingir o núcleo do kaiju número 10. E é isso que acontece. A capitã carrega sua arma ali pesadíssima, que aquilo deve pesar muito, e atira no kaiju número 10, destruindo aparentemente o seu núcleo. Mas só que o kaiju número 10, ele é muito inteligente. Pode não parecer, ele não dá esse ar de inteligência, né? Ele parece ser mais força bruta e tal. Mas só que ele já tinha meio que percebido o que ia acontecer e começou a usar todos os Yonjus que estava lá para formar uma bomba. Tipo uma bomba nuclear, tá ligado? Em cima da área de treinamento onde eles estavam lutando. E não tinha mais tempo como fazer uma evacuação ali. E o kaiju número 10, antes de morrer, até fala pro Soshiro, né? Humano, parece que empatamos. Porque, tipo, o objetivo do kaiju número 10 era justamente exterminar todo o esquadrão ali. E o objetivo do vice-capitão era deixar a capitã aparecer pra ela aniquilar ele, né? Óbvio que se ele conseguisse aniquilar antes, perfeito e tal, mas só que seria muito difícil disso acontecer. Então vemos um certo desespero ali de todo mundo, principalmente da capitã e do vice-capitão, porque não teria como fugir dali naquele momento. Seria impossível se atirasse o bagulho e explodir, então não tinha o que fazer. Até que chegamos ao ápice do episódio, que é o Kafka se transformando na frente de todo mundo. Ele sai correndo em direção a essa bomba que está formada no céu. Enquanto ele corre, ele vai se transformando. E vemos a Shinomiya e o Ishigawa falando para ele: não, Kafka, não faz isso, não faz isso, você prometeu. Mas aí o Kafka começa a falar dentro da mente dele, né? Todo mundo aqui se sacrificou. Todo mundo aqui colocou sua vida em risco. Então, mesmo que eu morra, eu também vou colocar minha vida em risco. E é isso que eu gosto na personalidade do Kafka, né? Porque ele já é um cara mais velho, mais maduro. E ele sabe a responsabilidade que ele tem, mesmo colocando sua vida em risco. Então, basicamente, ele se transforma. Ele começa a colocar meio que foguetes, propulsores aparecem no seu corpo. Naquele formato de boca que ele consegue colocar no corpo todo dele. E ele sai voando pra socar essa bomba, formato de
Jules, e vemos a percepção do vice-capitão ali, falando que sabia que tinha algo estranho com o Kafka, mas ele gostou tanto do Kafka na época, que não quis acreditar que fosse possível, porque ele se apegou muito ao Kafka. Até e vemos também o Kafka pedindo desculpa a todos, internamente, né? Não sei se todos conseguiram escutar isso, mas vemos ele pedindo desculpa a todos e se chocando, levando essa bomba mais alta para ela não atingir todo o terreno, né? E naquele momento até eu pensei que o Kafka ia, sei lá, sinceramente ferido, tá ligado? Porque ele soca o bagulho, cai, e na hora que ele cai, ele tem um impacto muito forte no chão, mas só que ele basicamente levanta a armadura, o rosto dele que tá meio que despedaçado, né? A couraça de Kaiju tá aparecendo com a parte do olho dele, e ele fala que ele tem que parar de querer arriscar a sua vida, porque ele já tá velho pra isso. E não tem mais vigor pra fazer esse tipo de coisa, né? Todo mundo ali coloca 100% de escudo no seu traje e o impacto acontece. E a gente vê que seria um impacto devastador. Ninguém ficaria vivo se o Kafka não tivesse feito aquilo. E o Kafka ainda para na frente de todo mundo, assim, meio que usando o seu poder pra amenizar todo o impacto da bomba, né? Porque uma bomba explode e ela causa um impacto ainda devastador, né? Então isso acontece e o Kafka impediu isso. E aí, chegamos ao fim do episódio, que é basicamente a Capitã Yashiro e alguns membros ali do esquadrão apontando a arma pro Kafka, e a Capitã fala, Kafka Ibino, ou melhor dizendo, Kaiju número 8, você está preso. E aí, o episódio acaba nesse momento, família. Mas vou falar pra vocês, que episódio perfeito, episódio totalmente perfeito, totalmente emocionante, impactante. Ele trouxe muita luta pra gente no começo, mas também trouxe essa revelação no final. E foi um combo perfeito que, tipo, eu já tô muito ansioso pra ver o próximo episódio, pra ver como vai ser, como que vai ser essa relação agora que todo mundo sabe quem é o Kaiju número 8. Então, agora eu quero ver como que tanto a Capitã quanto o Vice-Capitão e os outros membros irão tratar o Kafka, né? Porque ele salvou todo mundo, ele em nenhum momento matou um civil. O vice-capitão sabe disso, né? Ele sabe que o Kafka, na hora que lutou contra ele ali no episódio 8, não lutou pra matar, mas só que ele ainda, querendo ou não, o Kaiju, né? Então ele ameaça toda a população ali só por ser um Kaiju. Então é isso, família. Este foi o episódio número 10 de Kaiju número 8. Eu particularmente gostei bastante. Eu acho que a cada episódio de Kaiju que vai lançando, eu vou ficando mais hypado, mais animado, eu vou gostando mais da obra. Eu tinha lido só o mangá 1, né, de Kaiju número 8. Eu quero começar a colecionar o restante, os outros mangás. É difícil achar agora, porque isso daqui eu comprei em 2022, eu acho. 22 ou 23, se eu não me engano. E é uma obra que desde o dia que eu vi ela, eu falei, mano, tem tudo pra dar certo, tá ligado? Então eu espero que eles continuem com essa produção incrível que tá o anime também. Assim que o anime acabar, eu vou continuar trazendo conteúdo de Kaiju aqui pro canal, mas só que referente ao mangá. Da onde o anime parar, a gente continua pelo mangá, aqui pela internet mesmo. Queria elogiar a equipe de dublagem brasileira que está dublando Kaiju número 8. O bagulho sai praticamente simultâneo com o do Japão. Assim que o episódio lança, demora meia horinha, os caras já lançam a dublagem brasileira. Então é absurdo, é absurdo. O carinho que a Crunchyroll tá tendo com o Kaiju número 8 é algo surreal, tá ligado? Mas é isso, família. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o like, se inscreva no canal e ative o sininho para receber todas as notificações aqui do canal, beleza? Deixa aí nos comentários, vocês gostaram desse episódio de Kaiju número 8? Vocês estão mais hypados pros episódios de Kaiju número 8? Vocês acham que ele é o melhor anime que lançou na temporada até agora? Eu particularmente acho, mas eu sou um pouco suspeito para falar, porque esse tema de Kaiju é muito, me pega muito, tá ligado? Mas é isso, família. Espero que vocês tenham gostado. Tamo junto. Valeu!